A situação do povo brasileiro é dramática. As pessoas não estão conseguindo comprar seus alimentos, comprar gás, sobreviver. E isso precisa ser resolvido. O governo Bolsonaro não faz absolutamente nada. Para ele é como se isso não estivesse acontecendo. E é por conta disso que nós apresentamos um projeto aqui na Câmara dos Deputados, o PL 1374, com o objetivo de criar um auxílio gás para que as pessoas pudessem ter condições de comprar um botijão de gás. Muita gente está tentando cozinhar com lenha, com álcool, com outras formas. Mas isso tem que ser resolvido através de um subsídio. E o nosso projeto propõe subsidiar em 50% o valor do botijão de gás. Esse projeto já foi aprovado aqui na Câmara dos Deputados e agora está aguardando no Senado. Quem vai ter direito? Aquelas pessoas de baixa renda inscritas no Cadastro Único do Governo Federal. Todas as pessoas que recebem o Bolsa Família. E todos aqueles que têm o BPC, o Benefício de Prestação Continuada, que também é chamado de LOAS. Essas pessoas vão ter direito, vão ter que buscar esse direito junto ao CRAS, ao Centro de Atendimento de Assistência Social, da sua cidade ou do seu bairro. Vamos trabalhar para aprovar esse projeto no Senado e a gente espera que o presidente da República tenha o bom senso de assinar esse projeto, sancionar esse projeto. A gente precisa disso com urgência. Nós já estamos trabalhando para o Senado votar rapidamente, para chegar rapidamente nas mãos do presidente da República. Essa é a nossa luta. O PT está sempre ao lado do povo.